Uma tormenta assim. O barco vai hundir-se em breve. Estamos à la deriva. Não depende mais de mim. Padre, por favor. Eu nunca he sido bendecido. Eu quero morir em paz. Capitão. Nós não temos que morrer hoje. Eu sei uma maneira de nos salvarmos. O que tu estás a dizer? Agora tu fazes milagres? Sim, faço. A única coisa que precisamos é de sangue. Espectro interno, Draco Potestate, Adio Satana, Draco Maracho. Adesis Optimus Triones Immundi, Sanguine. Agora que saciou sua sede de sangue, volte para as trevas, criatura, e leve a tormenta contigo. Eu, portador do Grimório de Cipriano, ordeno: volte para as trevas e leve a tempestade! Ha ha ha!
¿Cómo debemos llamarlo, señor? Me chamen de Cipriano.
Rapaz, é só tomar umas três cachaçinhas antes de dormir que você não sonha com nada. Se preocupa com o Jorge não, Brigitte. Todo mundo acorda chorando como uma mocinha uma vez na vida. Ah, é. Você faz isso todo dia. Cacete. Você consegue deixar essas piadas pior do que já é. Alguém sabe onde estamos? Não faço ideia. Entre nada e lugar nenhum, seguindo a velha louca. Como sempre. Não gosto desse lugar, não. Já tivemos aqui antes, lembra? Coisa boa que não vai dar. É pra lá que o pêndulo tá apontando, Fred. E vamos parar no primeiro povoado que aparecer. Tá certo. Vamos lá. Vamos pra onde o pêndulo tá apontando. Vamos pro norte. Mais um cu de mundo. Eu duvido que a gente vai ganhar uma moedinha aqui. Oh, você tá acordado, cara? Eu não gosto desse lugar. Não sei o quê, mas eu não gosto. Como é que gosta? Lugarzinho de bosta desse. Vamos parar de pensar na morte da bezerra. Bora começar a trabalhar. Vai, desmontando tudo. Tem muita coisa pra fazer aqui, viu? Vai. Ah, isso. Sobe mais um pouquinho ali. Pera, velho. Cuidado com essa placa, que ela vale mais do que vocês dois juntos, viu? É. Tá aí. Calma. Agora tá bom. Tô escutando nada. Tá me vendo? Tô. Então tá ótimo. E atenção, muita atenção, senhoras e senhores! Chegou na cidade o espetáculo mais assustador de todos os tempos! Venha testemunhar a batalha entre demônios e feiticeiros. Algo nunca antes visto. Terror! Ação, magia, num espetáculo imperdível. Isso mesmo, aqui na sua cidade. Descubra os mistérios e perigos da arte da alquimia com Nômaro. Tá todo mundo pronto? Hora do show. No tempo em que caminhavam sobre a terra, feiticeiros e demônios, surgiu Nefastos. Tal criatura lançou o mundo em uma época de trevas e sofrimento. Séculos mais tarde, Nômaros, lendário alquimista, amargurado com a morte de seu melhor amigo, Noébius, utilizando o sangue de Nefastos, Nômaros tenta trazer seu amigo de volta à vida. Mas o mal não é controlado. Estejam preparados! Noébio,
Ele sempre esteve ao meu lado em todas as batalhas, inclusive as que eram só minhas. Ele era um grande guerreiro. Ele teve uma morte terrível e cruel. A grande verdade é... a morte... não é justa. Mestre Nômaros, é terrível! Nefassos fugiu e libertou as criaturas, deixando um rastro de sangue e destruição. Meu Deus, mestre! É Noébio! Você injetou sangue de demônio nele! Ele vai virar uma daquelas criaturas! Não! Não! Noébio, não! Ele é puro! O seu sangue é mais forte que o das criaturas! Não se enganem, meus irmãos. Não se enganem. A igreja do Tinhoso está diante de vocês. Eles se disfarçam de artistas, mas são adoradores do cão. Os que aí pisarem serão amaldiçoados em nome do Senhor, pois o seu dinheiro está sendo usado para glorificar os sete peles. Respeitável público! Essas palavras não poderiam ser mais equivocadas. Saiba, senhora, que somos pessoas tementes a Deus. Mas que também não deixamos de acreditar que existe um sete peles sentado no mármore do inferno. Jonathan é muito bizarro. Não precisava assustar tanto. Me pagam pra assustar, eu assusto. Somos um espetáculo artístico que glorificamos e bendizemos o nome do Senhor. Vamos fazer o seguinte. Eu convido a senhora e as suas amigas para assistir um espetáculo de graça. Se não gostarem, a gente parte amanhã dessa bela cidade sem nenhum ressentimento. Eu não vou entrar num lugar de perdição em nome do Senhor. A senhora é uma pessoa que tem Deus no coração. Não precisa ter medo de nada. Nada. Mas Carolas, vem aí agora assistir o espetáculo da gente. Quero que a gente faça o mais suave possível, compreendido? Quero todo mundo com cara de idiota. Cadê o Jamanta? Tá lá no fundo. Eu aviso ele. Você fica escondido e não assusta ninguém. Não assusta. Não assusta. No tempo em que incrédulos comandavam o mundo, um terrível sacrilégio foi cometido e o coisa ruim foi trazido de volta ao mundo. Muitos servos de Deus perderam a vida na busca para mandar os sete peles de volta ao inferno. E dentre eles, Noé, melhor amigo de Nômaros, que agora ora na busca de Deus para tentar salvar os seus desejos. Sejam todos bem-vindas. Entrem. Entrem. Bem-vinda. Bem-vinda. Oh, meu amigo Noébio. Quantas almas convertemos juntos.
ao rebanho do Senhor. E agora eu te vejo morto. Mestre Nômaros, é terrível. Mesmo com todas as minhas orações, Nefastos está vindo pra cá. Vamos orar, Mariat. Vamos orar para que essa terrível criatura não chegue até aqui. Mestre, veja o que aconteceu com Noébio. Não temos tempo para orações. Sempre há tempo para orações, Maria. Mas ele está respirando. Sim, sim, ele está respirando. Deus ouviu minhas preces. Trouxe meu amigo de volta. Te trouxe como Lázaro. Não, não. Nefastos, Nefastos está vindo. Acalmem-se, acalmem-se. Não temam, pois a fé vencerá o mal. Maria, leve estes fiéis pelo caminho da salvação. Sim, mestre. Vão. Venham comigo, rápido, venham rápido, logo, por favor. Agora, arruma tudo. Tudo. Deixa de ser apressado, Fred. A nossa sorte aqui pode virar. Fanatismo é a pior coisa do mundo. É muito perigoso, viu? E começa a arrumar os bonecos e depois as coisas de mais valor. Vamos embora agora. Pensa bem, homem de Deus. Eu tirei as cartas e nada de mal vai acontecer aqui. Não vai mesmo, porque a gente vai estar bem longe daqui. Deixa pra tirar a maquiagem no caminhão, viu? Vamos embora daqui agora. Já! Uma turma como eu, carregando peso. Isso é desperdício de talento. Eles pensam que não, mas eu sei quais são os meus direitos. Ô, oh, Jamata! Ah. Pega isso aqui! Anda! Pega logo! Isso é inadmissível! Tudo culpa sua! Hã? Eu sou uma estrela! Como assim? Uma estrela! Você é um chato! Azedo! Que coisa! Rapaz, me ajuda aqui. Tô me lascando com esse boneco. Vai ficar de namorico com essa sereia aí? Ai, espera. Segura aí.
sua filha da puta! Yo conté 48 cabezas. Esta tierra tiene más selvaje que hormigas. Sí, fue una buena colheita. Conversé directamente con el gobernador sobre el resultado de la campaña. Podemos contar con un aumento generoso en nuestros lucros. ¡Checo! ¡Checo! ¡Guarda tu espada! ¡Checo! ¡Ela es mía! Thank you.
Onde tu estás? Eu te vi voltar dos mortos. Eu sei o que é isso. Já li muito sobre o assunto. E o Ká? E o Ká? Te matar? Não, minha menina. Tu és muito especial para mim. Vais ficar comigo por muito tempo. Ei! Joaquim! Cipriano ordenó que lleve esto para la cripta. Eu não vou encostar nisto! Não era esta a parte de los bugres que ele mais gostava? Ou seria na outra cabeça? Você não tem querer, cobarde. Haga o que lhe estou mandando. Apúrate, chico. Va. Vamos. Não vai caminhar. Perdão, Sil. Quero fazer-te um pedido. Permita-me alfabetizar Selvagem. Por que te preocupas com ela? Não é com ela, é comigo. Eu sempre lecionei e sinto falta do ordinário. Creio que será bom para ela aprender sobre a Santa Igreja. A Santa Igreja. Entendo. Mas não. Com todo respeito, Sil. Eu também posso aprender um pouco sobre eles. Isso pode ser útil em nossas futuras missões. Pois bem, pode ensiná-la a nossa língua. Mas não perca tempo com teologia. Sou temente a Deus.
Não foi Deus que salvou aquele barco, Joaquim. Não sei se tu és idiota ou apenas hipócrita. Só mais uma coisa. Se tocares nela, vais conhecer o inferno. Isso garanto eu. Sou o Joaquim. Trouxe um pouco de comida. Tu precisas comer. Dá pra botar. Não diga isso. Tu não podes morrer. Se tu vive, teu povo vive. Raíra. Peramos pela luz e eis que só há trevas. Pelo resplandor, mas andamos em escuridão. Isaías 59, versículo 9. Muito bem. Tu realmente aprendes rápido. Por hoje está bom. Amanhã eu volto. Ajuda eu a ir embora. Eu não tenho como ajudar-te. O povo Nauru vem ajudar. Os Nauru são canibais. Os índios mais ferozes dessas terras não vão ajudar ninguém. Entrega pajé. Ele trazer tribo. E todos aqui morrem. Não fale isso. Alguém pode escutar? Ele é mau. Joaquim não é mau. Sou sim. Ira, fé te ajuda. Eu não sei por que temos que guardar esse cemitério.
conspirou contra mim, não sei como, mas foi tu. Eu vou te enfiar num buraco tão fundo que nenhum selvagem deste maldito lugar vai te encontrar. Cadela imunda! Cadela imunda! Mas tu não vai se livrar tão fácil assim de mim! Vamos para a cripta! Pegue, é, idiota! Recompõe-se. O livro negro já nos salvou uma vez. E nos salvará novamente. A única coisa que precisamos é de sangue. Sit mihi ob un braccio sunt mala che ipse venena satana omnis nekiti aducin sus nemar macabres rituale et satana divem un sanguinis et eternum vero dolo satana satana. Oh, my God.
Joaquim, você voltou. Você voltou pra salvar eu. Sunt mala che ipse venena satana. Omnis nicitia ducen sustenemur macabre ritualia. Et satana! Demon sanguinis sit eternum. Sano dolor, satana! Thank you.
Imaculada. Imaculada, minha filha. Imaculada. Minha filha. Cadê você? Pelo amor de Deus, Imaculada! Imaculada! Malditos, dos escravos ou bandidos, dos excluídos, não importa de quem, mas eu quero em toda a lua cheia, ou todas as crianças da vila vão morrer, entendes? Esse não é seu verdadeiro nome, mas você gosta de ser chamado pelo mesmo nome do velho bruxo. Esperem. Eu tô aqui diante de você por livre e espontânea vontade.
Ninguém vem aqui por vontade. Eu vim e trouxe eles como oferenda a você. Desgraçada! Fala que mentira! Nenhuma mentira vai salvar sua vida. Eu sei realmente o que vocês querem. Vocês querem sair daqui. Eu tenho as páginas que foram arrancadas do livro. O que tu queres? Eu não quero morrer. Eu não quero ser essa velha moribunda. Quero servir fora desses muros. Quero ser jovem e bonita. Novamente. É isso que eu quero. Por isso que eu trouxe essa garota. Sabia que a sua juventude um dia passaria para mim. Faça-me uma de vocês. Se for verdade, se tiver as páginas, tens a minha palavra. Estão com a minha família há muito tempo. Passou de minha avó para minha mãe e dela para mim. E agora são suas novamente. Peguei a menina. Não! Faz isso não! Não! Ela não! Não! Ela é pequena! Ela é nova! Não faz isso com ela, não! Algum braço, conteiras e grande, que dá até uma beleza. Anima um cautelar em ferro, dolor é tudo em botão de homem. Abre sempre a visão do Satanás. Ha vivido in secoli tenebri sempre lo bisecchio, ferro dolor satana. Non pensi tu sia. Animali in tenebri e in turbine voce, e un libro di portitori cipriano si ubettire. E lo cielo procella tenebrarum, ferro dolor satana. Animales in tenebris et in turbine voce.
Fudeu. A gente só tem essa saída. Não, eu não vou entrar nesse buraco, não. Você não tem outra escolha, vai. Vai, Carlos. Eu não quero morrer aqui. Eu não quero morrer aqui. Como que eu fui deixar a minha vida chegar nesse ponto? Tirar daqui. Eu prometo. Pode confiar. Jorge. Eles estão vindo, Jorge. Uma saída. Vem. Agora sobe. Sobe. Rápido. Jorge! Carlos, ajuda aqui! Machuca ele. Já tá anoitecendo. Pois é. A gente tem que sair daqui. Vambora. Vambora. Brigitte, você tá bem? Me dá sua mão. Quem é você? A Ira. E o que você tá fazendo aqui? Desde menino que você me conta todas as noites nos seus sonhos. Só que esquece pela manhã. E por que é que você tá no meu sonho? Porque você é diferente. Então especial. Nos seus sonhos o sol é sempre quente. E eu me sinto tão viva aqui.
Como é que você faz isso? Não sei. Você tá morta? Não sei. Pra que tudo isso? O que você quer de mim, hein? Eu quero que você pule. Pular? Não. Não dá. É alto demais. É sua única chance. Pula. Deverias ter morrido há muito tempo. Mas eu vi seu potencial. Mantive viva. Te fiz forte. E agora que finalmente vamos estar livres, tu me traz. Manteve eu viva? Chama isso de vida. A Ira preferia ter morrido com seu povo. Mas até isso, Cipriano tirou de Aira. Tenho vergonha de ter te ajudado. Eu odeio você. Desgraçada! Pois muito bem, que assim seja. Eu não preciso mais de ti. Hoje tu verás o sol nascer. E ele vai te queimar até os ossos. Ninguém tomará seu sangue. Em terreno vivo. Não! Aira! Não! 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 Eu vou te matar! Ah!
continuar sonhando. Maledicum, amo mines, potenzi mundi, Cipriano di regi maghi, premimi vincere, omines, non killes et in sanguine, animales in tenebris et in turbine voce, e tu, librari portitori, Cipriano, impedire, ed ucero procela. Celebraron. Ha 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 ha!
você. Sai daqui! Mm-hmm.